E aí, rapaz, se liga só na nave. Aí sim, hein? Aí sim, hein? Landauzeira. Deu pra ver nessa chuva? Deu pra ver na chuva o bagulho? É, meu, é nóis. Só uma brincada na chuva. E assim começa o vídeo, na pressão do V8. Foi feito o escapamento dele ali na loja. Foi botado um diretão pra fazer barulhão. Liga só no lance. Ah, que chuva foda. Essa chuva tá foda. Ficou legal, hein? Até morreu o bagulho, ó. Aí, ó. Doideira, hein? Louco pra caralho o lance. Aí sim. Vou perder ele de vista agora. Perdi o bagulho de vista agora. Ai, pau no cu, liga a seta, seu merdinha. Liga a seta, seu viadão. Vamos atrás do Landauzeira na chuva. Vamos atrás do Landauzão na chuva. Aí, ó. Novamente. Valeu, Landão! Uhul! Doideira, hein? Aí sim. É isso aí, rapaziada! Mais um videozão na chuva, como de costume, porque já tá virando rotina, né? Já virou rotina. Tomara que não foda a câmera toda, né? Chuva pra caralho. Pode entrar água pela entrada do microfone, mas vamos ter fé que não vai acontecer. Eu tô todo molhado, meu. Puta que pariu. Botei só a blusa comprida. Só botei a blusa comprida e o pau pegou, né? Levei no toba. Levei no choba. Eu acho que eu vou parar lá no posto. E lá eu vou desligar o vídeo. Tomara que eu consiga chegar lá sem estragar a câmera, né? Só vou desligar o vídeo e vou guardar a câmera. Fazer o que, né? Que pena. Ou não, eu vou tocar e foda-se. Podia dar uma estiadinha, ó. Tá melhorando, parece, essa chuva. Ó, atrás desse busão que tá gostoso. Só tem que ficar de olho pra ele não frear muito forte aí. Atrás do busão tá quentinho. E não tá pegando tanta chuva, mas ele tá freando. Provavelmente vai entrar à direita, não. Tem um ponto de ônibus ali. Eu vou passar ele. Quando o trânsito para, não vale a pena. Vou ficar atrás desse outro aqui agora um pouquinho. Só um pouquinho. Caramba, hein, meu, que chuva, hein? Hoje tá um pouquinho mais forte o lance. Tá filmando ainda. Ai, meu pai. Será que eu paro para apagar a câmera? Será que não? E agora? E agora? Olha só o boneco. Bonecão, coitado ali, ó. Caído, desolado no chão. Oh, tá frio. Essa água tá gelada, meu. Ai, como é que pode a gente passar calor o dia todo, depois a gente passa frio. Tarde, meu. Não vou parar não, eu vou tocar direto. Pau no cu do mundo. Eu não vou pela margem esquerda porque o lance é foda. Lá tem muita lama, essas paradas assim. Eita caramba, aqui ninguém anda. O pessoal tem medo de passar do lado, né?
Tamo encharcado, tamo encharcado. Olha esse Corolla novo, parece um tubarão, né? A frente dele, sei lá. Puta caralho, que frio, meu. Vai se fuder, caralho. Eita porra! Aí os caras entram na frente dos outros e não andam, meu. Aí você tá maluco, né, Joe? Ah, vou mandar um abraço antes que eu me esqueça. Hoje é 6 de janeiro. Filho da puta, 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 puta. Um abraço aí pro nosso brother motoboy da Kuman aqui de Blumenau, o Jackson. Tá de aniversário hoje, dia 6 de janeiro. Hoje é nós estamos em 2017. Um abraço aí, mano. Jackson é esse cara aqui, que eu vou botar um pedaço dele passando por mim aqui, ó. É, loucão, né, meu? Aí, ó, de bisona levando chuva, tomou no cu igual eu. Tomou no butico igual eu, meu. Tomara que não molhe o bagulho aqui, mano. O lance é o lance, traição é traição, romance é romance. Falta pouco pra chegar em casa e a chuva só aumenta, meu. Que pariu. Puta que pariu. Olha os manos das bikes se protegendo. Tá certo, trouxa sou eu. Mais um titanzeiro aí atrás de mim. Vai passar, eu acho, sei lá. Só de manga curta e fudeu com tudo. Tamo fudido, irmão. Tamo junto, meu brother. Ô caralho, a moto dele tá jogando água em mim, porra. Vou proteger o lance aqui um pouquinho da câmera com a mão. Pô, por que eu não pensei nisso antes, né, meu? Agora já parou até a chuva. Olha como é que pode, ó. Parou de chover do nada assim, meu. Vai ver que era só uma nuvenzinha. Caralho, velho. Vai tomar meu tio. Como canta meu freio. Ui, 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 ui. Ai, meu pinguelo. Bom, tá funcionando o bagulho ainda. Tomara que não causem mais danos. Essa foi uma chuva forte que eu peguei com a câmera. A primeira chuva forte assim que eu pego filmando, né? As outras eram mais de boa. Cara, eu não tenho roupa de chuva porque eu não gosto de usar roupa de chuva. Eu prefiro me molhar assim, ó. Ah, molha, chega em casa, troca de roupa e foda-se. Se estiver chovendo de manhã, eu vou de carro, não vou de moto. Eu já tive roupa de chuva, mas... Cara, é muito ruim de botar, muito ruim de tirar, demora muito. Ah, vai tomar no cu aí, tu não tem onde levar essa merda, tem que comprar um baú pra botar. Eu não gosto não. Quem só anda de moto, quem se dá ao luz, no caso, quem não anda de carro, quem não tem muita gente que não tem carro, ou que não anda de carro mesmo, porque por opção mesmo, né, por economia, ou sei lá, anda de moto na chuva, todo dia de manhã cedo, tudo, aí é obrigado a ter, né. Mas então é isso aí, mano. Vou encerrar esse vídeo louco aí na maior chuva aí. Valeu, fui, tchau.